Fala galera, tô aqui no Peró, acabei de fazer um voozão de drone ali, mano. Que doideira, parceiro. Vou filmar tudo isso pra vocês. Aqui é a rua paralela à rua da praia, cara. Olha que doideira. Tô com um ventinho aqui, cara, que acabei de voar ali, tá um calor do desgrama. Olha, fechado, tudo fechado aqui. Hoje é o último dia do decreto. Decreto, sei lá, que é o meu nome. Tá bom também. É decreto. Último dia do decreto. Decreto do prefeito, decreto do poder executivo. Hoje é o último dia, parceiro. Olha que doideira. Aí aqui é a rua paralela à rua da praia. Não tem como eu passar na rua da praia, a não ser que seja a pé. Não tô a fim de andar. Eu, rapaz, quando eu nasci, cara, vou te contar uma história. Quando eu nasci, minha mãe falou assim: pega esse garoto. Minha mãe não é um médico, né? Pega esse garoto, bota no carrinho e empurra. Aí eu gostei, né? Aí eu gostei. Então, se der pra ir na padaria ali de carro, eu vou de carro. Se der pra ir na esquina de carro, eu vou de carro. Ah, é. Então, eu não gosto muito de andar, não. Só se for fazer esporte. Fazer esporte, eu tô dentro. Agora, se for andar por andar, eu prefiro ir de carro. De carro, de moto, bicicleta, qualquer coisa. Ah, falar em moto, cara. Eu vou ver se eu arrumo uma moto e fazer uns motovlogs pra vocês. Eu andei de moto muitos anos na minha vida, né? Até num dia que eu falei: chega, tô dando muito trabalho pros anjos. Foram 11 acidentes, mano. 11 acidentes de moto. Só doideira. Então eu falei assim: agora o próximo posso morrer, então eu não quero mais andar de moto, não. Aí vendi as duas motos que eu tinha, vendi uma no cartão, cara. Vendi uma no cartão. Vendi 6 vezes no cartão. Ai, ai, isso é muito doido, Wallace. Isso foi em 2012, 2012, 2013, né? Vendi as duas motocas, era uma Fez e uma Biz. A Biz eu vendi no dinheiro, foi 3.500, e a Fez eu vendi por 6 mil em 6 vezes no cartão. O cara, né, passou em dois cartões porque não tinha crédito, no, todo, não tinha esse valor todo em um cartão e teve que passar em dois cartões. Né? Lá em 2011, lá, 6 mil devia valer hoje o quê? 6 mil em 2011 e hoje é 2021. Se, pelos valores, devia ser o quê? Os 9 mil, por aí, né? Aí não tinha esse valor, ele passou em dois cartões. Aqui, à beira da rua paralela à rua da praia, vou mostrar tudo isso pra vocês. Aí tem bastante plaquinha de alugo, de venda, mas não vou mostrar nada disso pra vocês. Se você quiser ver, você tem que vai vir aqui ou você espera abrir imobiliária e ter as oportunidades para oferecer pra vocês. Enquanto isso, você vai viajando comigo dentro de carro. Olha só que maneiro! Vai viajando comigo dentro de carro. Teve uma inscrita do canal aí que falou assim: Wallace, eu fico imaginando como é que é você sozinho sem gravar, cara. Aí eu falei pra ela, né, olha, quando eu tô sozinho no carro sem gravar, eu coloco louvor, mano. Boto louvor no carro alto, fecho os vidros todo e fico ali amarradão, cantando, louvando, entendeu? Vambora, rodo tudo. Ali dá pra você ir pra Restinga do Peró. Vou lá não. Não vou, porque eu não tô a fim de ir, mano. Bom, aqui já tô indo, aqui é Peró ainda, tá, galera? Mas já tô entrando no Cajueiro. Aí eu falei pra ela, né, que eu fico louvando. Agora, quando tem alguém do meu lado, eu vou interagindo, vou conversando com a pessoa, tipo, dando, isso é normal. Mas sozinho eu não vou ficar falando, né, doideira, né? Pô, vou ficar igual um doido falando. Quer dizer, então eu perguntei: tá me chamando de doido, é? Doido tá me chamando de doido. Aqui eu fico falando, fazendo graça, pô, pra ficar o vídeo não ficar. A pessoa, se o vídeo fosse assim, sem eu falar, olha, você não ia entender, você não ia ver nada. E às vezes eu tenho uma coisa pra comentar. Olha cá essa maneira lá, olha. Entendeu? Eu tenho uma coisa pra comentar, um monstro pra vocês. Eu vou falando. Aqui é Peró ainda, tá? Mas já tô chegando no Cajueiro. Mais umas duas ruas já chego no Cajueiro. Na mesma paralela. Na mesma rua paralela eu chego no Cajueiro. Mas é legal aqui. Aqui é legal, tem uma kitnet. Vende-se, né? Tá vendendo um condomínio aqui. Mas não vou mostrar, não. Tem muita plaquinha de venda. Ah, não. Aqui já volta de novo pro Peró. É isso mesmo. Aqui volta de novo pro Peró, ó. Pra quem de venda que não tem, que não falta, ó. Tem muita, muita. Aí eu não mostro mais, não. Ó, o cara botou aqui, ele bota a moto assim. Ah, porque a lei fala pra fazer assim, cara. Mas olha só. Olha, vê se lá. Olha que doideira. Que doideira, parceiro. Fico imaginando, né? Ah, eu boto isso na calçada. Botava, não ando mais de moto. Queria ver que eu não botava a moto só na calçada ali, quando eu estivesse andando de moto. Olha aí, ó. Peró é top, meu irmão. Aí, tem várias casinhas aqui, tranquilo. Ó, o cara botou um barco. Caraca, será que ele desce o barco aí pra água? Tô brincando, cara, que não, né? Aí aqui já vai pro Cajueiro, ó. Aqui vai pro Cajueiro. Aí, ó, tem vários condomíniozinhos ali à praia. Tem uma moça ali já olhando no espelho do carro.
eu vou comentando. Eu falo, uau, só você fala muito, você é até muito engraçado. Eu fico fazendo graça, meu irmão. Fazendo graça pra ver se o vídeo. Pra ver se o vídeo fica mais engraçado, né? Pra ver se o vídeo fica mais. Fica só com a imagem, né? Não, mas é bacana aqui, ó. As casas aqui, cara, são casas boas. São casas assim, com terrenos grandes e bonitas as casas. Não são feias, não. O lugar é bonito. Tá? O Peró aqui é um local bonito, a praia é ótima. Tem a Praia das Conchas. Cara, é um paraíso assim, assim, destacado, entendeu? Não tá perto do centro, não. Ele é destacado, mas é um paraíso. Ó. Tô mostrando tudo isso pra vocês, olha. Que legal, meu irmão. Olha aí. E a pessoa até mais educada, ó. Bota o entulho no saquinho aqui, ó. As ruas estão limpinhas, mas a cidade é a mesma, né? O prefeito que deve morar aqui. Será que ele mora aqui? Será que o prefeito mora no Peró? Aqui tá tudo limpinho, né? Olha, até a poltrona ali, os outros sentados, tá limpinho. Os quintais, tá tudo fazendo, tudo uma... Ó, uma pousada bacana, meu. É Sum Victor. Olha que carro lilás doideira, mano. Olha, que carro lilás doideira. É um Kia Soul. Acho que é, não tem símbolo, arrancaram o símbolo dele, mas eu acho que é assim. Se não é um Kia Soul, é um disco voador. Se não tinha som, é um disco voador. Mas é bacana, lá na frente desse Uno aqui, ó. Ó, já tô chegando aqui, já vou rodar e vou entrar na outra rua. Vou mostrar o Peró todo pra vocês hoje. Olha que doideira, meu irmão. Olha lá, ó, Kia Soul. Kia Soul Alliance. Vou entrar naquela rua ali. Vou mostrar o Peró, um pouquinho o cajueiro. Vou meter o pé. Olha aí, vou entrar nessa rua aqui pra vocês, mostrar pra vocês aqui, ó. Esse é o Peró, meu irmão. É o Peró, tem a praça ali, vou rodar. A rua daqui é parecida com a outra, pra mim ter entrado na outra, mano. Bem mole. Geralmente a praça, até questionado aí que eu entrei na contramão no último vídeo, que a praça, geralmente a praça é feita no sentido horário, né? E eu fiz a praça no sentido anti-horário, os caras não gostaram muito, não. Vamos entrar aqui nessa rua aqui, ó. Acho que essa rua é contramão. Outro detalhe, gente, é quando tem placa. Quando tem placa dizendo que é contramão, é contramão. Aqui, ó, aqui vai pra praia, tá vendo? Aqui, ó. Ó, vai pra praia. Tem outra rua ali atrás também. Ó, é bem arborizado. Peró é bonitão, ó. Peró é top, ó. Lugar bonito pra caramba, olha. Peró é. E plaquinha de venda de aluga que não falta, hein? Tem, tá todo lado aqui. Ó, aluga-se pra temporada aí. Tem alugas, tem vento, tem tudo aqui. Aqui tem tudo que você quiser. Vem. Olha. Tem até leilão de casa, meu irmão. Que doideira, ó. Olha aí, pode vir, vem, ó. Olha aí, aqui é o Peró, mano. Olha, que doideira, hein. Tô no Peró mostrando tudo isso pra você. Lindo demais. Um local pra você comprar sua residência. Pra você comprar sua residência. Já fiz serviço nessa casa aí. Pra lá é rua sem saída. Mas eu vou ver se eu consigo mostrar. Vou mostrar pra vocês aqui. Depois eu vou pro outro lado. Olha aí, aqui é a rua sem saída, olha. Olha que legal, mano. Olha lá na frente, tá vendendo a casa, ó. Cara, comprar uma casa na rua sem saída. Vou te dizer por que eu acho legal. Porque ninguém passa na frente da sua casa, meu irmão. Olha que doideira. Passa pouquíssimo, só morador. Você fica assim mais seguro, menos barulho. Você vai dormir até tarde. Não vai passar um carro na frente da sua casa, que é caminhão, nada disso. Olha que ruazinha pra tu morar. Olha a rua pra tu morar. Rua de um canto é sem saída, toda arborizada. No... Olha, vendo aqui, ó. Vendo. Olha que casa grande. Ah, não, é um condomínio. São várias casas. Ah, aí que tá quem aluga, ó. Ó. Cara, olha o lugar pra você morar, meu irmão. Olha. Que paz, cara. Pra você curtir. Olha aí, aluga pra temporada. Ele tá vendendo. Olha que bacana pra tu morar aí, olha. Descobri o paraíso pra você morar, olha isso. Descobri, olha, Peró. Peró é o paraíso pra você morar. Que doideira, olha. Olha só, olha, vendo ali. Não vou nem parar, né? Vou parar pra não mostrar, né, você? Não tô afim de mostrar, né? Olha isso. Não quero mostrar. Chega de mostrar a placa, não mostro, mas não, apaguei muito vídeo. Apaguei muito vídeo meu, mano. Não mostro mais nada. Vou entrar aqui, vou mostrar aqui, ó. Vou entrar aqui, ó.
quando você vê essa plaquinha aqui, ó, e fala, ah, você fez contramão. Acontece que você só sabe que é contramão quando você vê a placa dizendo que é contramão, entendeu? Quando você vê que é contramão, você vê a placa. Quando a placa tá te dizendo que é mão, você entra. Entendeu? Ah, se não tiver placa, você entra, porque você tá certo. Você só tá errado quando a placa diz que você tá errado. Entendeu? Quando a, ó, vendendo aqui, ó. Quando a placa diz que você tá errado, aí você tá errado. Mas quando não tem placa avisando, você não tá errado. Embora as pessoas saibam que aquilo é contramão, mas você não está infringindo nenhuma infração, porque não tem nada dizendo que é infração. Adivinhar é pecado, meu irmão. Adivinhar é pecado. Se não tem placa, não tem como te cobrar. Você pode até chamar a tua atenção, mas te cobrar não, de maneira nenhuma. Entendeu? Não existe isso, não. Se não tem placa te dizer, você só sabe que está errado se alguém está falando, ó, isso está errado. Se tem uma placa ali dizendo, isso está errado. Não faz que está errado. Ó, vendendo ali, uma casa vendendo ali. Você não faz porque isso está errado. Aí tu não faz, entendeu? Aí tem várias ruazinhas aqui pra dentro aqui, ó. São ruas sem saída, também rua com saída, tem todo tipo aí. Entendeu? Aqui já começa a ficar o cajueiro, entendeu? Ali do outro lado é o Peró. Aqui já é cajueiro, cajueiro Peró. Essa rua aqui faz a divisa deles, ó. Ó, aqui já é cajueiro Peró. Cajueiro já é um lugar mais popular, né? Peró já é um lugar mais com as casas maiores, terrenos maiores, entendeu? E Cajueiro já é aquela, né? Você vê o futebolzão com todo mundo, com os amigos, pagodão, final de tarde, à meia-noite, 1h da manhã, 2h da manhã, pagodão rolando, entendeu? Aí você tá dormindo muito, você não vai conseguir dormir mais, vai acordar cedo, pô, acordar assim 2h da manhã, você nem tá dormindo mais por causa do pagodão. Olha aí. Boa, entendeu? Aí tem aqueles fogos, né? Aquelas festinhas, 15 anos, e aquele vizinhozinho que todo dia faz uma festa à noite, toda noite faz uma festa, chama todo mundo, ah, meu Deus do céu, que maravilha. Aí começa aquele som alto, você chama a polícia não vem, chama a guarda não tá nem aí, e o troço vai até 5 horas da manhã, e você conseguiu dormir nada. Então aqui já é um bairro mais ou menos assim, entendeu? Não tô dizendo que aqui seja assim não, tô falando que aqui é mais popular. Onde tem mais população, essas coisas acontecem. Isso é normal, entendeu? Se você não quer barulho, você compra num lugar onde tem barulho. Já tô entrando no Cajueiro, tá? Se você não quer ouvir barulho, aqui é tranquilo, não tem barulho. Tô falando que onde tem mais população, é assim que acontece. É assim que eu sei, eu moro num lugar assim, e apesar de ser um bairro no centro, eu moro num lugar popular. Entendeu? Não é nem popular, o local que eu moro é populoso, né? É populoso. Chegou um vizinho lá agora, meu Deus do céu, ninguém dorme. Chega às 5 horas da manhã, tá o troço rolando ainda. 5 horas da manhã, tá o troço rolando ainda. Aqui é Cajueiro, tá, galera? Vou entrar aqui em algumas ruas do Cajueiro pra mostrar pra vocês. Cajueiro já é um bairro mais barato, um bairro mais popular, entendeu? A vizinhança boa também, vizinhança não é ruim, ó, as ruas aí. A vizinhança é boa. É um bairro tranquilo, entendeu? Bairro tranquilo, mas é um bairro popular. Olha uma casinha maneira de madeira lá em cima, top, hein? Entendeu? Ó. As ruas. É um bairro que dá pra você morar tranquilo. Não vai... A casa aqui não é tão cara, que você vê que os quintais já são menores. Os quintais são menores, já foram divididos, né? Porque aí os pais vão dividindo pros filhos, né? Os filhos vão casando. Aí os pais vão dividindo a casa, né? Às vezes não tem condições de comprar um terreno do lado, nada. Aí faz a casa do filho em cima, a casa da filha do lado. E vai só, quando você vai ver, tá tudo dividido, né? Tá tudo dividido e bem pequenininho, né? E lá no Peró, não. No Peró ali as casas são maiores. Já tem condomínio, né? São terrenos pequenos. Mas os quintais das casas são grandes. Aí, ó. Aqui já os quintais são mais fracionados. Só mais fracionado, né? Faz até ruazinha pra dentro pra botar um portão lá. Mas é bom, cara. Dá pra você comprar mais barato e tudo, né? Você compra um lugar menor. Você compra um lugar menorzinho, você paga menos, né? Às vezes você mora no Rio, quer morar em Cabo Frio. Um lugar legal. Tranquilo. Índice de violência aqui é médio, moderado. Entendeu? O índice de violência é moderado, mas tem que ser. Por favor, não jogar lixo. Tem uma ruazinha estreita aqui, tá vendo?
índice de violência é moderado. Não é nada que se te preocupa, não. O bom que vigia pra você, né? O bom que vigia, é tranquilo, né? Morar é tranquilo, tranquilex. Entendeu? A ruazinha aqui, ó. Mas na verdade aqui ainda é Peró, Peró Cajueiro, né? Cajueiro mesmo é lá pra cima. É aqui e lá, né? Tudo, né? Isso aí, não vamos passar no Cajueiro ainda ali. Poderia até entrar aqui pra mostrar pra vocês, mas eu nem vou. É tudo igual as ruas, ó. Ó, tudo igual. Eu nem vou porque ali tem as ruas estreitas ali. Passar é chatinho pra caramba. Aqui é a mesma coisa, ó. Aqui é a mesma coisa, a rua estreita. Vou passar pra pegar nessa rua aqui, ó. Aqui já é Peró, tá, galera? Aqui já é Peró. Aqui já é Peró. E é a parte que você vem do, aqui já é Barra do Vascão. Aqui é o Barra do Vascão, é aqui. Eu vou entrar no Cajueiro de novo aqui. Essa aqui é a rua, uma das ruas principais do Cajueiro. Vou entrar aqui, ó. Essa aqui é a rua principal. Ali já é Peró, que é Cajueiro. Aí aqui que é mais assim... É mais tranquilo é onde eu tava. Onde eu tava é mais tranquilo. Mas é Cajueiro aqui também, tá? Tudo Cajueiro. Tudo Cajueiro. Lembra que as casas são mais divididas? A rua que eu ia sair nessa rua aqui. As ruas são mais divididas. Passando num bar bem popular, até afastei a câmera do vidro. Pra não ver que eu tô filmando, né? Não tô filmando ninguém, não quero filmar ninguém. Não quero filmar ninguém, não. Entendeu? O negócio é só filmar mesmo o bairro. Eu tô mostrando o bairro, não tô mostrando ninguém. Olha aí. Minha intenção é só mostrar o bairro pra vocês conhecerem. Quer morar em Cabo Frio? Às vezes quer uma opção mais barata, perto da praia, né? Isso aqui é um bairro bom, barato, perto da praia. Aqui tem um subidão. O subidão vai ser lá dentro do Cajueiro, esse subidão aqui. Aqui, ó. Subidão. Minha rua ali, né? Eu não vou ficar rodando muito aqui dentro, mas vou passar só nas principais. Nas regiões de dentro não vou passar, não. Porque aqui o ritmo não é pra brincar, né? Se eu não estivesse filmando, posso rodar tudo, né? Mas eu tô filmando, de repente alguém vê eu filmando, né? Quer tirar satisfação, quer perguntar por quê, essas coisas palhaçadas. Eu não tô com muito saco pra ficar... Eu não tenho pavio curto. Entendeu? Pavio curto, não gosto muito de papo, não. Vou mostrando as ruas aí pra você. Respeito tudo, entendeu? Respeito, mas não tô fazendo nada demais. Olha aí. Cajueiro, meu amigo. É um local bom pra você morar, tá? Pode vir morar pra morar tranquilo. Tem índice. Como todo local populoso tem. Todo local bem popular, né? Popular e populoso, tem índice. Mas, pô, cara, pra você morar, cara, são várias casas boas. Olha lá. Ó. São várias casinhas boas. Pode morar tranquilo. Pode vir. Vem que vem, meu amigo. Aí fala, ah, você moraria? Claro, morador. Tranquilo, não se envolve com nada. Pode vir. Entendeu? É assim, se você for ver, cara, você vai morar muito bem, bem localizado e pagando pouco. Entendeu? Só que o problema aqui é que não tem placa pra vender, diferente do Peró. Do Peró você tem várias placas, entendeu? No Peró você tem várias placas. De venda, de aluguel, isso aqui não. Aqui você vai ter que arrumar na imobiliária. Vai ter que ir numa imobiliária e caçar. Pô, queria uma casa no Cajueiro. Porque é difícil, eu mesmo não vejo nenhuma vendendo, entendeu? Não vejo nenhuma casa vendendo, diferente da do Peró. Então eu tô saindo aqui do Cajueiro, né? Então se você quiser comprar uma casa no Cajueiro, vai ser difícil, porque ninguém vende. A não ser que tu vá lá dentro lá procurar. Tem que ir lá dentro do Cajueiro procurar. Você chegar ali assim, rodando ali por dentro, não vai ver, não. Entendeu? Aqui já vem do Peró e aqui vai para Cabo Frio, pro centro, ó. Estão botando já um pouquinho ali. Aqui já vai para Cabo Frio, pro centro. Tem um trevo ali.
Então, se você gostou do vídeo, cara, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like. E breve tem muito mais vídeo pra você, tá? Muito mais vídeo, valeu? Então, eu tô chegando aqui, já tô chegando aqui no Trevo do Peró. Vou finalizar o vídeo após o Trevo do Peró. O Trevo que vem de Búzios. Nossa, ainda vai ficar perto de Búzios ainda. Vai morar, vai pagar pouco, morar bem perto de Búzios. Então, é o Cajueiro, o bairro Cajueiro. É o bairro que eu trouxe pra você hoje, você que quer comprar um lugar barato perto da praia. Tá? Um local barato perto da praia, bairro do Cajueiro. Se você quiser comprar um local mais carinho, tu vai no Peró. Eu trouxe também o Peró. Nesse mesmo vídeo tem o Peró pra vocês aí. Tem um Peró, que é, se você tem condições, compra no Peró. Se não tem, compra no Cajueiro. Aqui vem de Búzios, ó. Aqui vem de Búzios, aqui vai pra Cabo Frio, ó. Ó, aí. Aqui é pra Cabo Frio. Ah, vou mostrar a distância de Cabo Frio pra vocês. Tá vendo? Vou mostrar como é que faz. Você quer morar no Cajueiro? Vou mostrar pra vocês a distância do Cajueiro para o centro. Você quer morar no Cajueiro. Olha aí. Tô passando aqui, já chegando no Jacaré, chegando também na Gambô. Tem duas opções de passar por Jacaré ou Gambô. Eu vou ver aqui por onde eu vou passar. Vou ver por onde eu vou passar. Olha isso, ó. Vamos ver por onde eu vou passar. Vamos ver por onde eu vou passar. Olha aqui, aqui essa rua, essa curva é perigosa, rapaz. De vez em quando tem acidente aqui. A maioria das pessoas sabe fazer ela, né? Ela é tranquila pra fazer, mas tem gente que erra ali, né? Aí bate de frente com o outro. Aí, aqui eu tenho duas opções, né? Gamboa ou... Ai, caceta! Aí limitou tudo ali. Gamboa e Jacaré. Eu vou passar pela Gamboa. Vou mostrar a Gamboa pra vocês. Olha aí. Essa Gamboa. Vou entrar aqui na marinha. Que a marinha aqui é Gamboa. Então eu já tô chegando aqui na ponte, vou subir a ponte e já finalizo o vídeo depois da ponte. Vou finalizar o vídeo depois da ponte aqui, ó. Subindo a ponte. Cara, tô rodando, botei. Mexi o tanque, cara. Tô rodando ainda. Tem gasolina, olha. Tô rodando, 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 rodando. Rodando bastante, tá? Acho que é duas semanas já. Mas aí não é aquilo, né? Foi o tanque de gasolina 320 conto. Cara, né? Eu achei. Agora eu tô ganhando dinheirinho do YouTube, não tava não, mas tô ganhando dinheirinho do YouTube. Ah, moleque! Aí que esse caldo engrossa! Aqui é a ponte, ó. Aí que esse caldo engrossa! Mas eu vou te dizer, cara, pelo ritmo que eu fui, tô quatro dias, né? Pelos esses quatro dias que eu tô vendo, se for todos os dias assim, dá pra tirar mais do que um salário, hein? Dá pra tirar mais do que um salário mínimo, né? E que, pô, pra mim é uma caralhada, né? Mas pelo menos é alguma coisa. Pelo menos é alguma coisa. Não dá pra deixar de trabalhar não, tem que trabalhar muito ainda. Ah, vai que esse caldo engrossa. Caldo engrossar, meu amigo, sei lá, hein. Vamos gravando, vamos postando. Vai que vai. Então já tô aqui chegando aqui, já vou fazer o retorno ali, ó. Se eu viesse pelo Jacaré, eu desceria nessa rua aqui, ó. Se eu viesse pelo Jacaré, eu ia descer nessa rua aqui. Tá vendo? Mas eu não vim pelo Jacaré, eu vim pela Gamboa. Que dá no mesmo, entendeu, galera? Aqui, ó. Se eu viesse pelo Jacaré, eu vinha por essa rua aqui. Então dá no mesmo. Já retorno aqui pra ir pra casa. Pra ir pra onde eu tô, né? Então é isso aí. Ó. Lembrando que esse vídeo foi gravado ontem, dia 4. E você tá vendo hoje, dia 5. Entendeu? Hoje de manhã, né? Então eu vou, de tarde eu vou ver se eu faço um vídeo pra vocês ainda. Então se você viu esse vídeo, à tarde tem outro fresquinho, ao vivo. Esse vídeo tá gravado. De tarde tem um fresquinho pra tu. Eu fui voar de drone lá na Gamboa. Aproveitei, saquei o celular e tô gravando todo esse trajeto pra você. Entendeu? E eu falo, cara, parece que eu gosto, né, cara? Porque eu falo que eu vou desligar a câmera e não desligo, continuo indo. Olha que doideira. Aqui já é a ponte Deputado Márcio Correia e a rodovia. É a rodovia Wilson Mendes, ó. Rodovia Wilson Mendes. E aqui é a ponte Deputado Márcio Correia. Olha isso.
até uma moto me cortando, não sei da onde, uma barulheira danada. Mas eu tô vendo não. A moto me cortando, parceiro. Cadê o barulho? Não tô vendo barulho nenhum. É isso aí. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, compartilha, espalha pra geral, comenta. E breve vai ter muito mais vídeos pra você, valeu? Breve tem muito mais vídeo, mas muito vídeo. Olha aí, aqui é o ginásio que pode esportivo. Qualquer dia eu vou invadir esse ginásio pra mostrar pra você o descaso que é nesse ginásio. Meu, a Valada, você se coça pra denunciar aí. Mas é verdade mesmo, é um elefante branco, cara, um troço gigante abandonado. Dinheiro público, né, jogado fora. É assim que nossos governantes tratam nosso dinheiro público. É triste, o sangue coça, a carne treme, eu fico nervoso. Fico nervoso. Ah, Wallace, por que você não se candidata a político? Não quero. Não tenho sangue pra isso. Não tenho, valeu? Fui.